Fala galerinha, sejam todos bem-vindos ao nosso canal Lei Seca RJ Oficial. Se inscreva em nosso canal e marque o sininho para não perder nenhuma notificação. Isso aí, geral lá. Bora, geral atrasado pro trabalho. Nunca vi, cara, trem bater logo de trem, tá ligado? Vai pegar fogo aí, ó, cara, ó. Geral quer fumar pro trabalho, pô. Aí, ó. É normal. Eu? Já normal no Rio de Janeiro. Dois, três. Malandro.